Salve galera do Mimi. Como é que estamos? Beleza? Então, estamos começando nosso módulo de Node.js Estão aguardado, o módulo de Node.js, certinho? Bom, ele vai ter 20 horas por baixo, né? Porque eu já estou achando que ele vai ter mais ou menos umas 25 horas Que eu estou vendo aqui na minha cabeça, certo galera? Então já fiquem preparados aí que no final de ano o bicho vai pegar para vocês, para nós também. Beleza? Então vamos iniciar a nossa aula 1, né? Porque essa aula 1 é foda, ela é pura teoria, galera. Tá? Vocês não briguem comigo, mas como nós temos duas aulas agora, né? Nós temos duas aulas por dia nesse modo para dar um gás aí, né? Porque o MongoDB dá uma atrasada. Então, a segunda aula que já vai sair hoje ela já é foda, mano. Já é só mão na massa ali. HTTP e ó, chulepa. Demorou? Então vamos lá, vamos entender aqui o que é o tal do Node.js. Primeiro de tudo, né? A teoria de como é feito, como é o Node.js por trás, tá? É, vai ter, tá bom? Não brigue comigo. Eu precisava colocar esse gatinho velho em algum lugar, então já coloquei já de uma vez que já, beleza. É, então vai ter, teoria vai ter e vai ter artigo, vai ter exercício sobre isso, então não se preocupe. <laughs> Beleza? Então vamos lá. Bom, o Node.js ele é tipo uma plataforma na verdade, tá? Ele não é uma coisa só, certo? Então como é que ele funciona? Se você olhar bem nessa imagem, né? Então você vê que o Node.js ele comunica com o V8 e também se comunica com a libuv. Que gerencia essa parte do event loop, né? Aqui a, a fila que nós vamos ver também tudo isso aqui na sequência. Bom, então, basicamente, ele é o interpretador de JavaScript, né? Então, ele funciona no lado do servidor e foi criado em cima do V8, né? Não sei se você sabe, o 8 é o motor de JavaScript do Chrome, né? Então, criado pelo Google. É, é, como eu falei, a V é uma dessas bibliotecas que auxiliam o o Node, né, a gerenciar esses processos assíncronos e etc. Então, basicamente o que, que ele faz? O Node.js faz um binding de, de funções em JavaScript que vão na verdade rodar lá em, em, em C++, mais entre aspas, né? Eles vão eles vão executar as funções do v8, vamos dizer assim. Então um bind em JavaScript no Node vai lá para o V8 ser executado, etc. Ou né, onde ele deve ser executado, como banco de dados, é, HD, vai saber, né? Tá? Isso aí a gente vai falar mais para frente. Então, bom, como eu falei, ele é uma ponte entre a API de JavaScript e as funções C do V8, né? Foi criado em 2009 pelo Ryan Dow. Engraçado porque o MongoDB foi criado em 2009 também. Tá, o Node foi criado em 2009. O Angular é 2009 também. Mano, 2009 você acredita? Acredita nisso? É foda, né? Eu comecei a estudar Node e MongoDB em 2010. Tanto que tem artigo meu de MongoDB e tal. Em 2010, eu já ensinei isso na faculdade. Em 2010, para vocês terem uma ideia. Sim, assim, quando atrás, quando não tinha nada, mano, né? Você é, é vê como o bagulho é louco. Até hoje, hoje eu tô ensinando em pós-graduações, né? Mas já foi um bom tempo aí, ó. Certo? É, olha, isso é um caos interessante, porque conta-se que o Ryan Dow ele se inspirou depois de ver, sim, que oh, aquela barrinha de progresso dos arquivos do Flick, do Flick, nunca sou Flick, né? E percebeu que não mostrava, por exemplo, a porcentagem, nada, quanto tinha ido mesmo o arquivo dele, né? E aí ele quis fazer um sistema que ele pudesse, um servidor que ele pudesse ter essas informações em tempo real, etc. Basicamente, a motivação dele surgiu daí. Olha só, bem louco, né? Eu tinha que colocar aquela, aquele vídeo da menininha falou, bem louco. Nunca tinha vaca? não. E como que foi a experiência? Legal. Bem louco. E o que você está achando da visita aqui, no, no, principalmente na área do setor agropecuário? Empolgante. Está sendo bem divertido, tem muita coisa legal e bastante vaca grande. Então, vamos lá. É, como eu falei, né, ele pode ser considerado uma plataforma de execução de aplicações de JavaScript lá do lado servidor. Basicamente, ele faz isso. Né, executa nossas aplicações de JavaScript lá nos... É, libertando de rodar JavaScript apenas no navegador Então, meu filho, JavaScript não é mais aquela linguagem Para ficar validando formulário E fazer, fazer mágica lá no, no visual, não, filho tá? Agora o bagulho é louco mesmo JavaScript, você faz o que? Você automatiza a tua casa e faz o site, o sistema web Para gerenciar ele que ainda roda no teu celular e desktop, filho Tá? Então só isso, né? não pode dizer mais nada Ok? Bom, como eu disse, então, olha, ele é uma plataforma. Vamos pensar aqui que né, tem essa O Node Standard Library, que é nessa biblioteca comum que a gente acessa todos os módulos ali nativos. Aí tem esses bindings, o oh, HTTP, que nós vamos utilizar ali na, nessa aula 2: Soft File System. É, V8, né, que então é o Engine. Tem essa 3D Pool. Olha só, essa imagem já é antiga pois a essa trade e o event loop eles foram substituídos pela libuv que eu vou falar também na sequência ah, foi bom ter mostrado essa imagem tá é bom o DNS ele pegou do service e o cripto é a criptografia é OpenSSL certo bom então vamos falar um pouquinho do V8 que é, é um motor né realmente é um motor para JavaScript né? É, bom, então o que que ele é? Já que a base é fundamental nos JS, porque sem ele não tem, tá certo que agora ele já foi portado para aquele do da Microsoft, que eu não sei qual que é não. mas foda-se. Ele foi criado em cima do V8, isso que é importante. É, é. então ele é interpretador de JavaScript. É como uma máquina virtual do Java lá, por exemplo, tem um no JavaScript, né? ela é open source, feita em C++ mais mais. É, então, o trabalho que o V8 tem basicamente é compilar o código do JavaScript para o código nativo executá-lo, né? por exemplo, interpretando. Né? Então, ele leva essa velocidade de códigos compilados para JavaScript. Foi isso que deu um up para as aplicações JavaScript, né? que o Chrome já veio com, com essa, desde o começo, tendo um motor de JavaScript veloz o suficiente para que fossem rodadas aplicações no seu navegador, né? E o que, que é o tal do single thread que o Node é? Porque isso é uma das características dele rodar em uma thread só, né? Uma thread só, tipo o homem, a banda do homem só, que faz tudo, basicamente faz tudo, né? É, Mas como é que faz, então? Como é que ela trabalha apenas com a thread? Ela, na verdade, você pode criar outros, são criadas outros também background, mas isso não é o, é, vamos dizer assim, padrão. É né? algo assim, o Node, o Event Loop, ele fica rodando em uma thread só. Você pode manualmente criar threads também, tá? fazer alguma coisa com paralelismo, entre aspas, certo? E isso é bem diferente, por exemplo, da Apache, que é multithread lá e você cria um da thread para cada processo, para cada usuário que ca conecta nele velho, imagina quanto é, de memória que você gasta com isso e computação também né, então o single thread ele já dá um alívio para você muito maior, e memória muito maior do que sistemas multi tá, com certeza absoluta é, então, e como é que ele consegue gerenciar a porra toda apenas com uma thread, meu filho me diga, me diga então, aí que vem com bagulho. O bagulho é chama event loop, meu filho. O que quer os parado, então? O event loop, olha só. Ele basicamente ele é uma fila infinita. Pense num while true da vida, fica lá rodando para sempre. Então, tem uma fila de processos, correto? Que eles querem entrar para serem executados. Então eles entram no event loop. Este faz. A sua execução não fazendo sua execução por completo. Na verdade, ele manda executar. Então, por exemplo, você vai ler um, ar um arquivo, ele vai mandar para o File System, ler o seu sistema operacional, ler o arquivo. Você não vai ficar com o Node parado, porque as funções são assíncronas por padrão no Node. Né? Então, no network vai mandar para rede, banco. Então ele não fica esperando nada. Nenhum I.O. nenhuma leitura, nenhuma entrada de dados ele espera. Ele manda para quem é responsável e depois disso, como o processo ele é assíncrono, o que, que acontece? Você tem que executar um callback. Então, todo processo assíncrono ele precisa, obrigatoriamente, de uma função de callback para ser executada após o processamento dele. Né? E após a finalização desse processo, então é executado o callback que vai trabalhar com a informação gerada dentro desses processos no tá? Pode parecer estranho que no começo, mas se você já trabalha com JavaScript, você já entendeu muito bem o que, que é isso. Tá? E nós vamos ver muito. Então fiquem sossegados. Então, o que que é ali? ó? Né? nada mais é que a fila infinita que eu falei que recebe todos os eventos emitidos pelo Node.js. Cara, e isso inclui todas as requisições que nós recebemos lá no nosso servidor HTTP, certo? Então, assim, ó, quando que o evento chega, como eu expliquei para vocês, ele chega, ele tem que ser enviado para onde vai ser executado, né? com o file assist, Network Process e depois executado que vai disparar o callback. tá? Então, esses slides falam exatamente o que eu estava explicando ali naquela imagem. É, isso é uma das coisas muito importantes e fodas do Node, que é essa parte de I/O como Então, ele não deixa o processo parado lá no Event Loop, bloqueando os próximos processos. Você pode pensar que é, o NodeJS está lendo arquivos mais rápidos, mas o tempo de leitura é o mesmo, porém, ele está fazendo em mais tempo. Mais coisas no mesmo tempo. É diferente de estar fazendo uma coisa por vez. Ele está fazendo quantas coisas possíveis por vez, né? Basicamente seria isso a ideia. E o que ajuda ele a gerenciar é o event loop? Na verdade, o event loop é feito a partir dessa biblioteca, dessa biblioteca aqui, que é a libuv, tá? Que ela foi criada especificamente para Node.js. Então hoje ela já é bem completa e ela foi criada também para dar suporte é, a processos assim no Windows, cara. Você acredita nisso? Então, olha lá: o EPU, o KQI, né? Event Ports, aqui. Você tem toda a parte de gerenciamento do LibEv e do libio, certo? Nesse libuv. Tá? Então ele é o gerenciador de requisições assíncronas pro Node. Ó tá certo? É, bom, como eu disse a lib F gerenciava o loop e a lib IO gerenciava o IO assíncrono. Agora elas são todas umas, uma só, que é a lib UV. Tá? Então veja lá, ó. Bom, né, que eu mostrei aquela imagem inicial que tinha a lib IO e a lib ev, né? Então aqui foi substituída pela lib uv. Beleza? Foi na 05 que a lib uv trouxe vez, né? É, e, a, e na 09 a lib F foi removida de vez também, tá? E você pode utilizar nos seus outros sistemas lá na, no próprio site da lib UV, tem uma listagem de outros projetos que utilizam ela, não é só o um node, tá? E outra feature que é muito foda, que eu estava comentando agora e ia com você, o IO ah, assíncrono, entrada e saída de dados assíncrono. Olha só, isso aqui é um processo síncrono, ó. Tem que passar de um para outro, para outro, né? Sempre esperando esse término, só fazendo uma coisa só. Então, entra e o processamento é feito passo a passo para ter a saída. Você não tem uma promessa ali, uma uma coisa sendo é, executada fora desse caminho sequencial, né? Então isso aí, não, isso aí vai dar merda, né? Você está vendo que isso vai dar merda, então tá certo. É, então, como eu falei, qualquer função do Node.js por padrão é assíncrona, né? Tá? Então sempre vai ter que ter esse callback aí para trabalhar com os dados gerados no processamento dessa função assíncrona. Né, bom, então o que, que ele quer dizer com esse IO? Ele é assíncrono que não vai esperar o processo finalizar, né? Então eu já falei bastante sobre isso, tá certo? E então, para gente ter uma ideia visual de como é um sistema síncrono e um assíncrono, vamos ver aqui ó, essa imagem essa sequência de imagens. De um restaurante, pensando ele de uma forma síncrona. Olha que ele vai atender lá o garçomzinho. O garçomzinho vai lá atender a primeira mesa, beleza? Atender a primeira mesa. Ele vai para res... pro... a cozinha, para o cara fazer o prato do... do fio lá, né? Beleza? Então, ele tá lá aguardando a chegar a comida para poder enviar para o carinha, né? Então, no restaurante síncrono, é uma mesa por vez atendida. Então, você tem que terminar... O prato do primeiro é, cliente para ir para o segundo, é, Então lá e o segundo fica lá esperando. Ele não tem que fazer o garçom tem que esperar o prato ser retornado da cozinha. Olha que beleza, o síncrono. né? Então aí fodeu. velho. Agora no restaurante é cinco, Olha só, o mesmo garçom que ele pode atender várias mesas, tá? E é a cozinha que fica responsável por avisar isso para o, para o garçom, né? Então veja bem, pense que lá na cozinha você tem uma campainha, tipo um evento, né, que avisa, olha, acabou mesa 10, acabou a mesa 66. Não importa a ordem, ele vai avisar quando terminar, né? Então, com isso, o garçom pode ir em várias mesas entregando os pedidos Cada vez que recebe um pedido, ele entrega para a cozinha e volta a atender as outras mesas, né? Então, quando ficar pronto, a cozinha avisa o garçom que o pedido foi finalizado, né? Olha lá, então ele vai lá, pega os dois pratos, entregou na cozinha e já era, né? Então, você, a gente pode trabalhar com o que Promises também, que é uma coisa que veremos aí já na sequência, nessa semana, nossas aulinhas. Tá certo? Galera, seguinte. Antes de, do professor Caio Cutrim continuar a parte dessa de, final da aula, eu preciso avisar vocês que nesse módulo terá o que Serão duas aulas por dia para a gente ver se a gente consegue pegar. Duas semanas lá de final de recesso, uma de recesso uma do projeto, né? Do Node.js, mas muito provavelmente aquela semana do projeto, ela pode ser usada para uma outra aula também, para finalização de conteúdo, porque é muita coisa em Node, né? E nós temos 20 horas aí, mas pode ser que seja mais. tá? Então, para vocês já ficarem espertos, não né, reclamarem aí que pode ser mudado. Vai, vai ser mudado alguma coisa nesse planejamento. Isso aí, né, normal de acontecer, para que vamos ver se até final, até o Natal a gente tá livre, pelo menos das aulas, né? E vamos aí, então, vamos continuar essa aula e aí no final da aula tem a parte dos exercícios também. Tem da aula 1 vai, e vai ter da aula 1 e vai ter da aula 2 também, tá certo? Beleza fala galera beleza eu vou ficar com a segunda parte da, da aula certo e o senhor vai dar continuação após essa parte tá vou falar sobre thread pool beleza o Node.js JS ele cria uma thread pool para a gente entender um pouco sobre a thread pool é... a gente vai ter que estudar um pouquinho da, da existência dela né quais dos motivos né até existir uma thread pool, né? é como se fosse um array bidimensional, certo? Em que na primeira dimensão do array, né? é... no número de linhas do array, por exemplo, né? a gente tem em cada, né? é... cada linha não. Né? Na... na primeira dimensão a gente tem um número de threads, né? e na segunda a gente tem um número de tasks que são completadas. Perfeito? Esqueçam a questão de linha e coluna. Essas tasks, né? Elas vão ser dispostas uma a uma a uma thread. Perfeito? Após, né, essas tasks serem colocadas em cada thread, né? A thread vai ser responsável pela execução dessa essa essa task. Caio, outra coisa, né? Como assim? A gente entende que o Node.js é single threaded, certo? Não dá para trabalhar com multi-thread com, com, com o Node.js, perfeito, não dá. Né? Essas threads que eu estou mostrando para vocês né, são idle threads, elas ficam dentro dessa thread pool, então realmente pode ser uma área reservada para essas threads serem executadas, perfeito? Essas idle threads elas são pré-executadas, elas estão aguardando. É, um, uma task né, ser colocada dentro da thread pool, e a thread pool vai, ser, vai se encarregar de colocar ela dentro dessa Então Idle thread. thread seria uma task burra que fica é, é, em pré-execução né? e esse sistema né, esse modelo, esse partner, ele diminui o gasto com memória e com processamento. Perfeito? A é toa que o Node .js, nas últimas versões, ele tem tido menor é, uso de memória. Né? Se você nota atualizou para versão 4, né, que é LTS, eis um grande motivo. Beleza? O Node que é uma thread pool, recapitulando o que eu acabei de falar, de tamanho fixo. E dentro dessa thread pool, nós temos a Idle Thread, recapitulando. Que é responsável por um I/O. Né? Esse i aqui pode ser uma leitura em base de dados, uma leitura é, em disco, é, pode ser qualquer coisa que faz entrada e saída no seu sistema operacional, certo? Ou uma aquisição de um recurso externo na rede, por exemplo. Uma coisa legal do Node.js também, né? Ele segue um modelo de orientação a eventos, né? bastante semelhante com o modelo de orientação a eventos de um sistema de interface certo quando a gente clica em um botão determinada coisa é executada né? esse modelo que eu acabei de falar é conhecido como gui pattern perfeito é, essa orientação a eventos né é, é uma das características fundamentais do Node.js porque a orientação a eventos no Node.js simplifica a programação assíncrona perfeito o que é isso caio é ele diminui o alinhamento de callback perfeito a gente vai mostrar na prática os eventos eles podem ser emitidos quando determinada tarefa está pronta certo um listener é responsável por pegar esse evento quando ele ocorrer como assim show me some code mother fucker <laughs> Perfeito. Aqui, meus queridos alunos, nós temos uma tarefa assíncrona. Perfeito. Ela é executada quando determinado evento ocorrer. Aqui nós estamos usando o modelo de execução de eventos. E aqui ela é a mesma tarefa só que no modelo assíncrono certo o callback pattern onde a gente passa uma função que vai executar outra função perfeito sempre no primeiro parâmetro o erro e no segundo o resultado que a gente quer perfeito se esse erro ocorrer eu lanço o erro né e imprimo o erro caso contrário o, é, a data vai ser recebida e vamos mostrar essa data aqui perfeito deixa eu só ver aqui tá é isso que eu queria mesmo perfeito é, aqui atualiza a data e aqui eu envio a data é né, o resultado para o usuário simples né mas a leitura é comprometida é esse temporais aqui ele faz um, um cálculo de tempo né de 0 a 100 milissegundos certo para eu fazer né a execução assíncrona dessas tarefas aqui perfeito para eu tra tratar o resultado dos callbacks de forma ordenada eu tenho que aninhar um callback ao outro por isso que eu tenho aqui nesse né, alinhamento perfeito Aqui é bem simples, cada função ela temporiza e, e manipula o erro para mim, certo? Eu uso um primitivo assíncrono para garantir que ela vai ser sempre assíncrona, perfeito. E ao executar essa função, olha só, já tem ela executada, mas eu vou executar aqui de novo, certo? Aqui nós temos, né, essa função trabalhando para nós é, ela tá coloridinha assim por causa do da anotação de octeto certo vou executar agora invent tá escrito errado aquela merda ali beleza ali é o, o mesmo exemplo né é eu tenho um outro emissor né Caso ele, é, ele ocorra, certo? São duas tasks aqui. Uma tesca que avalia é, que ele falha e uma tesca que avalia que ele acontece de forma é, correta. Perfeito? Aqui eu faço né, é, o adicionamento de um lista, né? Aqui de outro e aqui de outro. Perfeito? Eu vou, eh? É, acho que é control... Peraí, só um instantinho. Beleza, era esse mesmo. É aqui também eu tenho o mesmo exemplo de, de é, emissão, né? De eventos aqui é no callback model né pattern eu tenho um update aqui é como se fosse um update na base de dados né e após atualizar esse é, efetuar esse update né eu envio o resultado dele pro, pro pra aplicação, certo? a aplicação certo aplicação envia o cliente e aqui é a mesma coisa certo send results aqui eu faço um prototype esse prototype aqui ele faz a emissão de eventos eu poderia muito bem criar um objeto aqui e usar a Proto é, Notation, né? Se, se, se MyCart fosse um claro, um objeto literal, ficaria mais ou menos assim: os caras do Express usam. E isso aqui veio com o advento do IE6. Ficaria aqui Proto, certo? Eventos. Perfeito? Mas eu quis usar ProtoType aqui para ficar um pouco mais. É, descritivo tá? Então vamos lá Vamos executar esse código Event Um Perfeito A mesma coisa que aconteceu no outro Certo Vamos subir um pouco aqui perfeito eu gravei essa aula antes mas ficou com um áudio muito baixo certo o listener ele é, ele é o responsável por pegar esse evento beleza o listener seria esse cara bem aqui ó On. tá e o evento esse cara aqui ó né data eu envio né o this data this apontando pro myCore certo e aqui a instância e aqui o evento perfeito um evento emitido e aqui o evento no né? um estado de ouvinte né no listener API a parte mais bacana né é entender que o Node.js ele, ele sofre uma, uma influência né falando de API a gente fala do próprio Node.js do próprio ecossistema do Node.js como assim meu irmão né ele tem como base o Unix né e talvez por isso que ele funcione bem melhor em sistemas baseados baseados em Unix né como Linux por exemplo e o OSX do nosso é, saltoso é... <laughs> eu ia falar uma coisa que deixa para lá Deixa para lá, é melhor ficar calada. <laughs> é por causa dessa dessa influência, né? O Node.js é extensivamente modularizado, né? A API dele é extensivamente modularizada. A gente tem módulo para HTTP, tem módulo para é, file system, tem módulo para TCP, tem módulo para HTTPS, Open CSS, é Open SSL. Certo, para criptografia, o crypto, certo? Que são módulos nativos. Se você é, acessar a, a, o código fonte lá no JS, na parte de libs, a gente vai olhar. A gente tem como ver a parte de módulos, o que é legal. Legal demais, certo? Excessivamente assíncrona, como assim, Caio? Segundo o nosso é, exemplo de callback partner, né? async read vou chamar aqui file vou usar o, o esse cara aqui ó fs file system certo a gente tem né cai depois desse amontoado de código que tu mostrou aqui que me deixou só confuso vamos fazer por partes explicar por linha que fica mais fácil certo eu tenho esse cara aqui ó read file certo eu tenho o um cara aqui index.txt ele está mesmo no mesmo diretório tem essa mensagezinha de saudação para gente perfeito e aqui eu passo um callback callback pattern né ou continuation passing style né ele trata a execução da função de forma contínua certo estou executando um read file mas eu quero continuar a execução dessa função pegando os dados que essa a, a, a função a primeira instância dela tá passando para mim. E a gente faz isso através de uma outra função, né? Que poderia a gente poderia usar a anotação, né, desse cara aqui, que é bastante interessante, recres, mas para eu usar eu tenho que separar use strict. Perfeito. Isso aqui é próprio para para função callback, né? Então vamos lá, manipulo o erro, certo? O louco aqui é cara, não velho, não eu tô doido. Erro <laughs> e result, certo? Sempre, em primeiro parâmetro, a gente coloca o erro para manipular. Erro já é o um modelo de execução perfeito. E aqui nós temos também a nosso result né? se eu não colocar ele é sem passar ele para uma string né por exemplo a gente vai executar essas duas formas eu vou ter um buffer eu já vou apresentar para vocês esse cara chamado buffer né, do Node.js que é interessante ele também de ser estudado perfeito é, eu vou sair do Tela, dessa tela aqui e vou pro pmin já tinha feito isso certo eu eu executei a função fs sync que eu vou executar novamente para vocês fs sync né você pode tanto assim quanto da outra forma indicando ponto a extensão do arquivo né ele vai executar para você beleza se você já fez a instalação do node js né que eu tô com ele instalado nesse cara aqui nesse diretório, no diretório bin aqui no é, é elementary recomendo vocês também a usarem o elementary é muito legal e é, a parte de instalação vai vir daqui a pouco perfeito então a gente tem né para a maioria da, das funções do Node.js que performam I/O né a gente tem uma versão assíncrona. Eu tá não vi, né? não posso dizer que todas as funções do Node.js são assíncronas. Perfeito. Mas até onde eu vi, né? Toda função que performa a io em Node.js é assíncrona. Tá? Beleza. Eu acabei de mostrar para vocês a callback né, Que você pode passar com um parâmetro, uma função, né? Isso é Vem do conceito de high-order functions, né, de programação funcional. Você já viu as aulas de função programação funcional aqui da WebSchool, né? Se você ainda não viu, faça um apelo para você assistir também essas aulas. Que elas vão ser bastante, bastante úteis agora é, no curso de Node.js, tá? Agora essa parte fica com o tio Suíça. Até mais, galera! Bom, antes de finalizar então nossa aula, vou falar para você um case muito legal do PayPal, tá? A gente sabe que né, o Netflix também foi um dos últimos aí que passou tudo para Node, seu backend, tá? Mas eu vou falar sobre esse case do PayPal de 2013, bem rapidinho na verdade, tá? Porque o que aconteceu? Eles jogaram Todo o sistema que eles tinham de Java fora, tá? Então, tinha os frameworks legados, tinha um código bem, né? Daquele jeito, em Java. E fizeram em Node, a filha da putagem, porque os caras já eram, ó, né? tão bem à frente aí já no desenvolvimento com o Node. Tá? Então, o que, que aconteceu nisso daí? Com esse desenvolvimento, eles ainda criaram uma suite, tá? Com alguns módulos open source, que ela se chama Kraken, tá? Então, esse é o nome da suite. Não vou entrar em detalhes aqui, porque a gente não vai usar, tá? Mas olha que interessante alguns dados que eles tiveram. Que eles construíram mesmo o sistema melhorado em né, Node com quase, é, quase sendo duas vezes mais rápido, com menos pessoas. Então, vamos dizer que foi em metade do tempo e com menos pessoas trabalhando no projeto, né? Com 33%, menos linhas de código. Cara, isso é bastante, mas também é Java, né, velho? Só perde para que assemble, porra, né? E construído com 40% menos arquivos também é quanto de XML que eles jogaram fora, né? O que beleza. Viu só? Cara, matemática com o node é assim. Você coloca o node, você diminui pessoas, diminui o tempo de resposta, faz em menos tempo, menos arquivos, cara, é, é muito foda, velho. Muito foda, tá? Então, dá uma olhada aqui, ó, nesse gráfico, eu já vou falar, explicar o que é esse gráfico, tá? Do Java, então, algumas requisições, quanto de page por segundo, páginas por segundo, ele estava conseguindo servir, né, por quantidade de usuários, então, ali por uns 10 usuários, vamos fazer essa média, ó, 11.5 páginas por segundo, tá? Quantas requisições ali, ó, aí a gente tem em milissegundos, né, as requisições, na verdade, desculpa, era em milissegundos, né? É, não, quantidade de páginas por segundo, aí o home, a wallet e activity são o quanto que ele demora para entregar essa view, né, em milissegundos. Então dá uma olhada ali, ó, no 10, 533 1445651, tá? Olha o Node, tá? Olha aí o que, que acontece. Ele está entregando 21 páginas por segundo. Antes estava entregando quanto na 10, ó? 11.5 páginas por segundo entregava, tá? E agora está entregando 21.6 páginas por segundo, certo? E aí o que, que aconteceu? Ele está aguentando o dobro de requisições por segundo contra a aplicação de Java. O dobro. E foi construído em metade do tempo. Olha só isso, né? E o mais interessante é que com esse, esses valores... São feitos em cima de um core de Node, rodando só uma, um serviço de Node, contra cinco cores em Java. Ou seja, isso ia ser bem maior quando eles começassem a clusterizar o Node, né? E ainda diminuiu 35% ao tempo de resposta de cada página, né? Por exemplo, da mesma página que eles estiverem testando. Então, ou seja, está servindo a 200 milissegundos mais rápido, meu filho. Imagine isso, que beleza! Hein? Pro PayPal, né? Que é um sisteminha de merda aí que roda no mundo todo só. Então, filho, ó, você não conseguiu vender assim pro teu chefe? Porra, manda ele tomar no cu dele, filha da puta, né? Só um aviso aí pro Java, então. Beleza! Galera, então, ó. Agora vamos para quem tem interesse. Vamos instalar esse bagulho aí. Beleza? Então, vamos lá. Depende do teu sistema operacional, né? Mas você pode baixar os instaladores lá em nodejs.org barra em barra download. Tá o link aqui e é na nossa apostila, tá? Mas caso você não queira baixar o instalador, você pode instalar, né, via Brill no Mac ou apt-get um é, Pacman, sei lá, entre outros instaladores lá no Linux. Certo? Então, olha só, no apt-get, o que, que você vai fazer, meus queridos amigos do Linux? Primeiramente, vai dar uns, um kernel nesse node source para ele pegar esses repositórios do, do node 5, que é o mais novo, tá? Aí, o que você faz? Você vai dar um apt-get update para ele atualizar. E aí, você vai instalar: olha o nome do pacote, node.js. Entendeu? Olha só, node.js. E aí, beleza. Tá? agora o ok. que? Vá lá no seu é, terminal e rod, node -v, para vermos qual a sua versão do node. então aqui ó: minha versão do node, node -v, olá 5.0.0. Beleza, e aí, certo? Caso é, ele tenha dado um erro lá. Falado que não, tô, não encontrou o comando node o que, que você vai fazer, você vai criar esse link simbólico, né? Do bin do Node.js para o bin do node que vai ser esse novo aí. E aí que você vai fazer, já aproveita e instala o build essential, tá? Que vai ser importante aí para não dar merda futuramente, tá bom. E olha só, no Linux já tinha um pacote chamado node, então você pode instalar ali o node legacy. Tá, é para você fazer isso daí acontecer, essa mágica e virar o Node.js virar Node, tá? Por que, gente? Porque senão lá no Linux você vai ter que rodar com Node.js o comando e o comando básico é o padrão é Node, entendeu? E agora, para quem usa o yum, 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 YUM é simples também, né? Dá um YUM, install o Node.js e o npm também ó para dar uma garantida com é, esse enable ripple epel tá que esse Apple é o repositório onde vai estar tá lá o node é atual beleza né e faz o mesmo esquema lá do node legas senão já sabe né tá e o brew que também é super fácil você instala o brew aí depois é só dar um brew update brew install o node tá porém eu eu prefiro instalar com o NVM. Depois a gente vai falar sobre isso, tá? Pronto, tá? Mas isso tudo aí, para fazer um comando, é só se você não quiser instalar com os instaladores disponibilizados lá no link. Ó. Tá aí o link, link, né? Nesse slide também. Certo? Então, bem simples, né gente? Isso mesmo. Tá instalado o bagulho, então. Sobre o NVM, eu tenho um link. Eu vou deixar na descrição do vídeo do um artigo que eu já escrevi sobre como instalar ele, etc. Tá bom? Tá então beleza. E para outros sistemas, aí eu deixei outro link que tá lá. Puta tem para tudo que é tipo, velho. até para Solaris para você instalar essa porra. Então não me venha com desculpinha aí que não consigo instalar, pau no seu curso, não consigo instalar, velho. Aí você não merece também fazer o curso de Node, né? Não se instalar um bagulho só. Beleza? É só para dar uma pavor, não sei. Se é. Então, ó, vamos rodar o Node aí, bem simples, para vocês verem como é que faz, é só executar o comando Node, tá? Então vamos lá no nosso terminalzinho, e aí eu já vou aproveitar e explicar um negócio que eu deixei da última aula, da, das aulas do Mongo, tá? Bom, então vamos lá, né, nós estamos aqui no nosso Node, ó, executei aqui, ó, Node, deixa eu sair... Olha lá, certo, note pimba, beleza. Então, veja comigo aqui que aquela aula então de relacionamentos eu estava criando aqui ó. Um é, Pokémon aqui com Ah, é no MongoDB mesmo. Um pokémon é uma rede de pokémons, certo? Vou aumentar aqui ó. Uma rede de pokémons, e aí eu estou fazendo uma função que vai receber é, na verdade, um objeto. Tá, esse ID aqui é um ID que vem. É um objeto que tem um ID dentro, tá? E aí o que, que eu faço com esse ID? Eu busco ele, né? Com find one e depois o que que ele acontece? Ele retorna pro meu Pokémon's push e aí eu já adiciono nesse array, né? Então vamos tentar fazer, vamos emular mais ou menos isso aqui no terminal para ver qualquer é ideia. Vamos lá. Então primeiramente eu tenho que criar um array, tá? Vamos colocar aqui, ó. Vamos dizer que tem aqui os underlines IDs, tá? Então é o objeto que só tem isso. Beleza? Então, beleza. A gente colocou aqui três objetos com três IDs, tá certo? Agora, perceba aqui comigo que eu criei uma função, então, ó. GetPokémons, tá? Que vai receber esse ID aqui, ó. Então, vamos criar aqui, é uma função, ó. Get é, object, né? Que ela tem o okay, que? Eu recebo o objeto, tá? Por isso que está o ID ali. Eu vou colocar ID para manter a forma que nós temos aqui, tá? E aí, beleza. O que, que temos então dentro dessa função? Eu vou dar uma pesquisa, né? Vamos dizer assim. E eu vou fazer o okay, que? Então, ó, nesse array.push. Eu vou fazer lá enviar alguma coisa, né? Vamos ver aqui, vamos colocar uma outra função então. Vamos colocar array push. Ó, só para você ver, eu vou criar um outro, uma outra variável aqui, ó. Vou criar com var, Vou criar uma variável aqui, ó, objeto igual a ó. É, vou colocar order. Tá? e aí nessa ordem que eu vou passar esse ID aqui ó então esse ID tá no meu objeto ID ponto underline ID Entenderam que esse ID vai vir um objeto para mim então eu tô acessando a o campo underline ID agora e montando um outro objeto esse objeto é novo onde vai ser agora inserido é dando um push nesse array ó então esse é o objeto aqui ó tá então essa é a nossa função getObject bom não mostrou ali tá então agora o que eu vou fazer no meu array é, eu vou até dar um console log aqui ó no objeto tá para vocês verem então bem certinho o que está acontecendo aqui ó o Vamos colocar o objeto aqui O id E o nosso objeto Tá? Então vamos colocar aqui, ó objeto E aí a gente vai ver o que tá acontecendo Né? Então agora eu vou fazer o que, ó No meu array Eu vou chamar a função for each Tá, ó, vejam lá, ó então no meu no meu DB do inventário, ó, meu inventário, eu acessei um array chamado Pokémons e dou um for each pegando esses Pokémons, né? Então basicamente é essa lógica aqui, ó. O for each é uma função que ele vai iterando em cada elemento do seu array e ele executa uma função de callback em cada elemento, que é agora essa get object, tá? Só que aí que tá o negócio. Ó. Vamos fazer assim, ó o função é desse jeito aqui, certo? E aí eu sempre recebo um objeto aqui, ó, o item aqui no meu for each, tá bom? Beleza, eu recebo esse item e agora eu vou chamar a função getObject passando o item para ela, ó. Beleza, Que beleza. Ó lá, Então aí de um objeto, order 1 né? Aquele jeito. Então veja aqui agora como ficou o meu array, ó. Olha só. Por quê? Porque nós adicionamos no array lá, ó. Demos um push nesse objeto. Tá? Agora, deixa eu mudar isso aqui. É, vamos zerar esse array. Certo? E agora, veja que comigo, minha função, ela vai continuar essa mesma coisa aqui que nós tínhamos, tá bom? E aí, eu vou mudar o quê? O meu for it. Porque perceba bem, que eu estou recebendo um item. Um parâmetro na função e eu estou chamando uma outra função que também só tem um parâmetro. Então o JavaScript, deixa eu escrever isso desta forma aqui: ó. opa, get object e pronto, porque ele sabe que tem passando um parâmetro e está entregando esse parâmetro nessa mesma função. Olha lá, beleza? Ficou igualzinha a vez passada. Tá? Então queria tirar essa dúvida já que ficou da aula passada, como é que foi feita essa função? Tá? Espero que tenha deixado claro para vocês, pois nós vamos utilizar muito mais o forEach até do que for, principalmente se for para iterar em Arrays, é só for each que vamos usar. Tá? Então vai ter uma outra aula só de, de console do Note para a gente fazer umas brincadeiras legais. Beleza, galera? Agora sim, essa primeira aula finalizada. Bom, vamos então finalizar nossa primeira aula de Node.js com, claro, exercícios, né? Quais são os nossos exercícios de hoje? Então, primeiro, para você explicar como o processo síncrono e assíncrono roda no, no Node.js. Dê um exemplo para cada processo. Como o V8 executa o JavaScript? Demonstre um exemplo com código e imagem. Qual a diferença entre um sistema single para um multithread? 4. Como a thread pool tem um tamanho padrão de 4, o que acontece se você enviar 5 requisições ao banco? Né? Exercício 5. Como você venderia o peixe do Node.js na sua empresa para tentar convencer seu chefe da sua adoção? E o seis, qual a versão do seu Node? O 7. qual a versão do npm? Aí para gente garantir que você instalou e estamos aí na mesmas versões. Beleza? Bom, então fiquem aí no aguardo para a segunda aula que vai ser puramente mão na massa. Galera, e para dar uma completadinha então na nossa aula, porque tem muita gente ainda que tem uma deficiência em JavaScript que eu estou vendo dos alunos. Então, o que vai rolar? Quem está começando no JavaScript é obrigatório fazer os artigos que eu estou passando que não tem nada a ver com o módulo. Tá? Que é só JavaScript puro, né? Então vocês vão ter que aprender paralelamente o que a galera aí já sabe, né? Então, o que, que é esse próximo artigo? O primeiro foi de instanciação de variáveis, lembra, certo? E o segundo artigo que nós vamos ter? Nós vamos ter que, tipo um por módulo aí só de JavaScript, tá? Puro. Esse vai ser sobre Garbage Collector e como funciona na verdade o JavaScript, tá? Então, como é, o que, que isso vai fazer? Você vai é, explicar como funciona o Garbage Collector e como que é a stack, como que é o workflow é, de uma função ou de uma variável, quando você cria uma variável, o que acontece no JavaScript. E quando você executa uma função também, quais são as pa os passos internos que o JavaScript faz para isso daí. Tá? Isso é um conhecimento básico que todo programador, óbvio, do JavaScript precisa ter. Então, eu espero que vocês façam né, esse artigo não tem prazo definido, tá? Limite e tá aqui já no nosso repositório do BIM Instagram, artigos tá? Que são os artigos separados do módulo que já teve o de variables lá de instanciação e agora ó, o garbage collector. Então é o nosso segundo artigo, tá? Tá o modelo que você tem que colocar aqui, tá? É a não mostrou aqui, mas é isso aqui. Você tem que copiar, colar no teu MD. Certo? É, e só enviar aí nesse repositório jogando na pasta Garbage Collector, ó. Beleza? Bem fácil, né, galera? Espero que ajude aí vocês que estão começando a ter um ótimo entendimento sobre nossa maravilhosa linguagem JavaScript. Valeu! Até aula 2!